Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Escola Dominical. Goiânia o meu abraço. Brasil meu abraço. Mundo meu abraço. É... Aguenta coração. Aguenta coração. É viver cenas tão maravilhosas como Revivemos ontem à noite e já agora na recepção da primeira semana de 2019. Eu sempre disse que. pode ser a última, não? Sempre falei isso. E também disse sempre que eu não tenho coragem de de encerrar, parar com a temporada. Eu acredito que Deus com essa pandemia nos deu uma fase de de descanso Forçado, descanso forçado para os pastores, todos os pastores e irmãos e irmãs que trabalham em, especialmente neste evento aqui que tem mais de 20 anos. Mais de vinte anos eu não posso precisar. Vinte um vinte e um anos. É, né? Então, Deus dirá se dois mil e vinte e um nós teremos essa temporada. Deus vai responder se nós vamos continuar tendo esse encontro extra de tanta alegria, de tanto amor, de tanta responsabilidade e vivificante para todos. Que nos acompanham de perto e de longe. E eu tenho aqui um monte de e-mails: Jesus vem este ano, prezado pastor Joaquim Gonçalves, me cumprimentam. E depois ela pergunta: Será que Jesus vai vir este ano? Faço essa pergunta porque há tantas confusões entre pastores, as famílias e as famílias, as famílias e tantas outras coisas. Só Jesus para nos dar graça. Sou uma pessoa abençoada por Deus. Recebi mais um milagre em abril. Fraturei o fêmur. Como sou diabética, a cicatrização foi maravilhosa. Obrigada, meu Deus. Aproveito este e-mail e peço oração em meu favor. Gostaria de ser paciente. Tenho dificuldade em aceitar certas coisas. Como por, perdi meu ben, benefício, fiquei triste, mas Deus sabe por que isso aconteceu. Que Deus abençoe o Senhor. Aqui a senhora já respondeu, irmã. Uh, mas Deus sabe por que isso aconteceu. E eu digo para a senhora que Deus sabe por que isso está acontecendo. A senhora toma as confusões entre obreiros como sinal da vinda, faz parte sim, mas o mundo está avisado, porque o Senhor não faz nada sem antes avisar, através de seu profeta, e a senhora está certa. Dá para pensar que ele está tá chegando realmente, E vindo o senhor, isso aqui será simplesmente uma área abandonada ou aproveitada para outras coisas, eu não sei. Na circular que nós enviamos os pastores para encontro, a gente cita a palavra do Irmão Brana. Isso pode ser uma terna lembrança. Agora, esse silêncio, tudo indica que vamos ter o um encontro de agosto, agora começa dia 11, não né? Dia 11. Vai ser videoconferência e vamos ter a participação de todos de todos os pastores do plenário porque tenho certeza que nada pode, nada pode abalar os pastores eleitos não sei se parece que há pastores que não são eleitos porque eleitos não perseguem eleitos, como a senhora está dizendo aqui. É. Isso uh, é, uma, é um teste de eleição. O eleito não fica em contenda, em difamação, em calúnia. Não quer fazer nada à custa do que o outro fez, difamando. Eleito não faz isso. Eleito tem natureza de cordeiro. Agora, quando tem que bater, ele bate para valer. Não é? Eu já vi a cena, me mostraram. Um carneiro já sabia disso por, por conto, né? E o carneiro enfrenta o touro e vence. Ele vai lá, distante, e vem com tudo. Ele não tem cabeça. Tem... É igual certos amigos que eu tenho. Não tem cabeça. Bate duro. Pá! Eu vi ele derrubar uma vaca. Eu vi. Ele ficou... A vaca estava com ciúme do bezerro, bezerrinho novo. E ela achou de fazer uma gracinha com o carneiro. Ele veio de lá com tudo, pá, na testa dela. Ela montou. Não brinca com carneiro, não. Viu? Deus abençoe. Um abraço, irmão. Um abraço. Eu sei que eu sou a... a senhora sorriu. Essa aqui também é testemunho. Covid, sou irmã, não vou citar o nome, venho através deste testemunho agradecer ao meu Deus, o nosso Deus misericordioso, e a todos os pastores e toda a igreja, olha que orou e levantou as mãos a meu favor. E por toda a minha família que tanto amo, eu tenho requerido daqui a saúde de um pastor amado. Eu estou falando. A palavra me deu isso, sai daí desse hospital. Eu abri parênteses. E ela diz a esposa do irmão, o nome do seu marido, meu filho, e ela dá os nomes para reconhecimento. O certo é que ela pede para todos fazer o um isolamento social. Isso quer dizer não andar facilitando por aí, evitar contatos, amigas, amigos, e pegando na mão, abraçando, e conversando. Nós estamos no... igual os apóstolos estavam na cadeia, né? Pedro, Paulo e outros tantos. Nós estamos isolados. E esse demônio não é de brincar. Eu tenho dito, a dengue é mais localizada e depende de, muito do elemento humano, do dono da casa, da dona da casa. E há casas, até mesmo mansões, eles constataram floreiras, piscinas, verdadeiro criatório do maligno mosquito da dengue. Então, é uma coisa que pode ser evitada e é localizada. Agora, o Covid-19, que é o coronavírus, é mundial. Não é só de uma região. Então, máscara, álcool nas mãos, né? bem entendido. E os cuidados de contato, né? faça isso. Existe. Se tem notícia de um. Não fake news, mas notícia verdadeira de um remédio que previne, tome o remédio, mas isso aí não vai dispensar a máscara, os cuidados devem ser os mesmos, mesmo tomando o preventivo. Aleluia! Foi batizada em 1973, na Avenida Goiás. Ao longo desses anos eu passei por muitas dificuldades. Jamais pensei em desistir desse caminho. Que Deus abençoe. Sou sua irmã. É... Sou irmã. Da irmã fulana, do irmão fiscano. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Pelo seu testemunho. Eu não posso ter muita pressa com isso. Você é que manda essa mensagem, como sempre, misterioso, né? Você vai lá no escritório, todas as vezes, para, fica me olhando, e diz, vai, vai tudo bem? Para com isso, costume, vai tudo bem, vai tudo bem. Olha, passa um pouquinho, vai tudo bem? <laughs> é um rapaz muito simpático, é um filho de Deus. Eu li seu. E meio, viu? Isso é, se está no programa de Deus, Ele vai te usar. Eu nunca pensei assim, que eu seria usado por Deus para um ministério como esse. Então Deus sabe melhor. Essa irmã aqui ela tem um filho vegetando. É o Gabriel. A doença, eu não dou nem conta de falar. Adrenoleucodistrofia. Uns seis anos e meio de idade, ficou doente. Ela levou esse menino no escritório. Eu, ela diz, o senhor o abraçou com muito amor não? O que às vezes é mal interpretado. O abraçou, mas ele hoje não enxerga, não anda, não fala e está vegetando usando uma sonda de alimentação. Tudo muito difícil. E. Ela é bombardeada. Veja, no ano atrasado, descobri um câncer de mama, mas foi curada através das orações da igreja. É. O certo é que ela dá graças a Deus, estou bem, fala comigo. Desde a minha mocidade sonhava com o rosto de Jesus no céu. Hoje sonho com o rosto do profeta William Marbrana e com o senhor pastor. Em um dos sonhos, o senhor me chamou a atenção, dizendo, Você ainda não se batizou? Ora, então o senhor não se batizou ainda? Agora <laughs> chama. É, mas não, não, não entendi porque, desde 1973. Mas estou firme na fé, assistindo os cultos e ouvindo hinos. É, se não batizou, vai batizar o gente. Agora, quanto ao Gabriel, o é, irmão Bruna disse: Deus sabe melhor. Acheram. Ele, ele não aceitava a, a perder aquele bebê, porque já tinha perdido a mãe da neném, não é? Estava morta lá no cemitério, no necrotério, e a menina morrendo aos poucos, bebezinho. Ele teve muita tristeza por causa disso, sofreu muito. Até que Deus deu para ele uma êxtase visão, ela vindo abraçá-lo, uma loira muito bonita. Papai, papai, papai. Ele disse, mas eu não tenho irmã, você pode ser minha irmã? E como você fala, papai? Não, eu sou só Sharon. Aqui não tem idade, né? não tem ninguém velho, ninguém, nem bebê. Eu sou só xero. Levou e chamou ele para encontrar com a, com a irmã Roup, sua mãe, né? primeira esposa do Mombra. E Deus mostrou para ele que se ela vivesse, ela entraria por caminho errado. Por isso Deus a recolheu. Eu te digo que para consolo, a senhora já demonstra aqui consolo. Que tenha paciência com o Gabriel, e como a senhora tem tido, e aguarde, porque ela, ela agradece por essa série de corpos né? que faz a pessoa dormir. É, como eu tenho diácono dormindo aqui, né? É. É. Ele quando não está conversando, ele está meditando. <laughs> Mas é. então ela fala desse, dessa, dessa, dessa série que confortou ela muito, porque ela sabe que esse menino tem um corpo celestial que não tem essa doença, seja lá qual for. Tem um corpo glorificado. Mombrando disse que esse inocente vai ao céu. Deus te abençoe. Esse aqui é um outro testemunho. É do mês de junho. Após sentir muita... Dor lombar, fraqueza extrema, falta de apetite. Fui de... diagnosticada com infecção de rins, fui medicada e, após cinco dias, senti os mesmos sintomas. Fui atendida no pronto-socorro. Medicada diagnosticada com pneumonia e infecção nos rins havia acabado. E após uma semana de tomando antibiótico, é, passou mal novamente pela terceira vez. E foi diagnosticada novamente foi novamente medicada, repeti os exames diariamente para comparar com os resultados anteriores. Passei dias difíceis respirando com a ajuda de oxigênio. O corpo debilitado não tinha condições de levantar daquela camaca. Recebi orações da igreja. Os familiares se empenharam constantemente para eu vencer esta luta. Agradeço em especial as orações recebidas por telefone, pelo pastor Efraim, pelo levantar de mãos do pastor Joaquim Gonçalves, eu creio naquele momento que eu seria sairia logo do hospital com a vida e saúde. E para minha surpresa, no sétimo dia de internação, o exame de COVID-19 deu positivo. Oh, mas lembrando disse que é assim uma coisa a outra mesmo não acreditando pois desde a epidemia estou em casa assisto os cultos pela internet e ainda assim contraí esse terrível vírus meu problema era pulmão e fígado mudar a medicação meu corpo foi reagindo, fiquei no isolamento do hospital e Deus permaneceu ao meu lado. Tive força, se tem algum, alguém com esse estado, tome esse testemunho. Tive força celestial e bênção dos céus caíram sobre mim. Tive fé, fé e venci. Pois é, agora... A gente fala fé para vencer o mundo. É. Pois é. Então, Deus aceita o seu testemunho e ajudou a outros também com o seu testemunho. Esse aqui é tocador de forró, forró e bares, etc. E foi revelado. E agora como é que faz? Quer ser batizado é... <laughs> lá de Sumaré? E como é que pode? A gente fica entre a cruz e a espada, não é? Ele está procurando outro meio de vida. Pode ser batizado antes de parar com tocar no forró? nas músicas mundanas a profissão dele é, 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 é músico né? eu em cada caso é um caso isso é, é caso para ser estudado no escritório com a pessoa às vezes eu aconselho assim olha você faça tudo que um cristão faz você dizima faz tudo Vem na reunião da ceia, fica ali em espírito, e Deus vai te ajudar de sair disso aí, e a hora que você sair, você batiza. Normalmente é assim, mas é, é uma questão de escritório, não é? Cada caso é um caso. Mas é, eu sempre digo assim: faça tudo que um cristão faz, porque se Jesus te buscar. Você está fazendo tudo o que você pôde fazer. E naturalmente tem família e vive disso. E, então, apesar de ser novo ainda, com 25 anos, é, Deus te abençoe. Irmão Carlos Alberto de Oliveira, lá de Sumaré. Deus abençoe. É, Dívidas, dívidas atrasadas, dificuldade para pagar, deve e não pode pagar, ganha muito pouco, vive lutando. Engraçado, né? Eu vou brincar um pouquinho. Com o JCL. É... Brincar um pouquinho com você. Para fazer a dívida não teve dificuldade, não é? Agora para pagar tem. É sempre assim com todo mundo. Hoje não tem dificuldade para caem parcelamentos e coisas, e eles querem vender. Então, eu vou passar para o irmão ou irmã o que o profeta fez como experiência dele próprio. Caiu naquela crise terrível, perdeu sua esposa, perdeu a bebê, e quase perde milipol, e teve uma, uma crise na vida muito pesada, e ele ficou devendo na farmácia. Quando ele equilibrou-se, voltou a trabalhar, ele foi lá no farmacêutico e falou, oh, eu te devo. Mas eu devo o dízimo, eu vou pagar o dízimo primeiro, depois eu venho. Vou trabalhar e, e venho te pagar." Ele disse que o farmacêutico, a cultura deles lá é diferente. Passou a mão no ombro dele e disse, muito bem, Billy, é assim que faz. Acerta os seus dízimos, depois você me paga quando puder. Mas ele ensina, viu, irmão ou irmã, que deve dar satisfação. O mal da, da coisa é não dar satisfação. Dar satisfação, dar satisfação, uma hora a própria pessoa, vai, o sistema lá, não sei, vai dizer, oh, não precisa vir aqui para falar, que você não... está perdoada. Isso aí não vai atrapalhar sua, sua, sua vida de eleito. Tanto que a senhora está sofrendo. Você, homem ou mulher, está sofrendo por causa disso. Não está satisfeito. Ah, coisa boa. Eu lembro de Zé Coqueiro, quando ele estava partindo, já com 80 anos, no hospital. Eu fui visitá-lo. Eu disse, ah, eu comprei quatro rapaduras lá do, do fazendeiro lá, falou o nome, e eu não paguei. Falei, ah, deixa a rapadura por conta do fazendeiro, ele nem lembra disso. Deus te abençoe. Ele partiu em paz, mas é, você dá satisfação foi foi o que o Moisés ensina fica mais fácil para a gente quando a gente tem um, um caso assim que encaixa na, na mensagem né ele disse você deve dar satisfação e lá justificar não né? é que eu testemunho Aqui, ó. É isso aqui que é sobre a, a, o corpo terrestre celestial. É isso aqui. Eu venho, através dessa, agradecer a Deus por ter dado a inspiração ao Senhor em pregar essa série corpo terrestre, celestial e glorificado. Nesse momento, minha irmã partiu dia 22 depois de muito lutar com um câncer. E essas palestras têm consolado tanto meu coração. É porque sabe, a pessoa tem que ter conhecimento, não é? De que tem um outro corpo. Tem uma outra vida que nunca acaba, não é? E nós vamos continuar nessa série, embora usando várias outras mensagens, como foi o caso de sexta-feira passada. Que Deus continue abençoando o Senhor. Amém, irmã. É, testemunho da irmã Taciana, lá de Uberaba. Deus abençoe, minha irmã. Um abraço. Agora, essa aqui é sobre feminismo. É difícil. É, não pega mal, porque é mulher que está escrevendo, não é irmã. Um bom assunto que eu quero falar, quando eu começo a ler, eu falo, meu Deus, será que é mais um? Falar hoje é um pouco polêmico, que é está de maneira bem disfarçada entrando na igreja e que me causa uma imensa tristeza. Na terça-feira pela manhã estava ouvindo o programa que o senhor pregou, onde falava sobre o, o quanto as mulheres não querem mais obedecer a seus esposos, não querem no entanto depender financeiramente dos tais e sobre a igualdade que elas Procuram, já tem, né? já, já passou, passou da igualdade, elas estão por cima, da, além da igualdade. Estão mandando. Enfim, tudo está se resultando em um tal de feminismo, onde elas dizem que é igualdade aos homens. Repito, não é igualdade, mas elas estão a, além da igualdade. Não há quem. Porém, uma cristã ou um cristão de verdade sabe exatamente que vai muito além disso. O feminismo é um movimento onde autoriza todo tipo de libertinagem para as mulheres, que defende todos os efeitos das mulheres, sejam os atos bons ou ruins, inclusive apoiam aborto, ideologia de gênero e muitas outras coisas que vai contra o princípio bíblico e cristão. Bom, irmã, é, esse é, é o fim do mundo, não é? Esse estado aí de Laodiceia. Eu, como uma cristã, me sinto imensamente triste em ver mulheres, moças e até rapazes que se dizem cristãos da mensagem aderindo a esse tipo de movimento. Sim, muitos rapazes também eu vejo dizendo que a mulher deve estudar, trabalhar para não depender de homem, porque homem não é banco. Que coisa, hein? A senhora tem razão de ficar triste, viu? Será certo um homem crente casar com uma mulher sem a intenção de ser o provedor? É, O Gênesis capítulo 3, Deus deu a sentença, não é? Para a serpente, para a mulher e para o homem. Do homem é completamente diferente, é assumir, é ser provedor. É trabalhar com o suor. Se for uma mulher que quer ser dona de casa, então não serviria para um homem assim? É Na verdade, inconscientemente, eles estão querendo que elas estudos não é para isso mesmo. Que acha que a esposa não pode depender financeiramente deles? Eu fico triste porque eu sei o lugar da mulher na Bíblia. Sei que temos que ser submissa ao nosso marido, e isso não nos faz não nos faz o quê? Pequena. Não nos faz pequena ou inferior ao homem. Nós somos auxiliadoras dos nossos esposos, e o feminismo prega Totalmente contra isso. Penso que elas ouvem o Senhor pregar sobre isso, mas não estão levando a sério. Tantos casamentos acabados por causa da superioridade das esposas, querem mandar estudar, não depender do esposo. Às vezes se tornam arrogantes porque não precisam mais pedir dinheiro ao esposo. Não estou querendo julgar, queria apenas que elas entendessem que temos o nosso lugar como mulher e esposa. Eu fico sem entender como uma menina é criada na mensagem. Desde o nascimento, toda a vida vendo o Senhor falar sobre isso e não se sente feliz em ser uma mulher bíblica segundo os princípios. Espero que elas acordem em tempo. É uma reflexão. Que Deus abençoe a vida do Senhor. É, irmã, isso não dispensa comentário, não é? Muito bem, obrigado. O copo, enfiar o dedo no copo d'água, onde está aqui? Deixa eu ver se fica buraco. É, não ficou buraco não. Mas eu vou tomar um pouquinho. Aí, ah, mas é bom água, né? Nós vamos ler a Bíblia. Ah! Ah! Obrigado, Pastor Gustavo. Vamos levantar esses e-mails. Vocês todos levantem suas mãos onde estiverem. Quatro é, mil pessoas. É. É. Jesus, nós levantamos as mãos. E estes e-mails estão diante do Senhor, as necessidades diversas. Nós cremos nisto, ó Pai. Cremos na oração, na imposição de mãos. Nós estamos impondo as mãos sobre os enfermos, os problemas, as dívidas e todos, toda a sorte de males, o mal da era sobre as mulheres. Em nome de Jesus Cristo, as eleitas, as filhas de Deus se abrigam a Deus debaixo das tuas asas. Em nome de Jesus Cristo, ó oh Pai. Oh Pai, agora eu entro em silêncio. Em nome de Jesus Cristo, Amém. Vamos ler a Bíblia. Vamos ler a Bíblia, né? depois, depois o, um quarteto vai cantar um clipe aqui no recanto. Temporada 2014 é Santa Oração de Ora... Santa Hora de Oração. É... Essas é, irmãs bênçãos, chama elas de irmãos bênçãos. Vamos ler. Aqui, verso 35 do capítulo 12 de São Lucas. Estejam cingidos os vossos lombos e acesas as vossas candeias. E sede vós, Semelhantes ao, aos homens que esperam o seu Senhor quando houver de voltar das bodas, para que, quando vier e bater, logo possam abrir-lhe. Bem-aventurado aquele servo, os quais, quando o Senhor vier, Achar vigiando. Em verdade vos digo que se cingirá e os fará sentar à mesa e, chegando-se, os servirá. Em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe essa palavra, Senhor Deus. Encoraja, anima, exorta, corrige, mas encoraja também, consola. Em nome de Jesus Cristo, ó oh Pai, nós agradecemos pela participação do povo, por essa abertura, essa lembrança tão salutar, oh Pai. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Poder assentar. Santa Hora de Oração. As cantoras não têm nome, não, viu? Elas são imaginárias. É, está aqui ó as cantoras são imaginárias foi gravado no vento quando elas manifestaram foi imaginárias eu sei que tem Lídia Lídia Ana Rita é, Ana Lídia é, Santos Sara Santos, né? É. E Raquel, aí ó, tá vendo? Tem um profeta aqui que decidiu a, a miragem, né? <laughs> a, a teofania delas, né? Deus abençoe. Vamos ouvir. Para mim, esse quarteto feminino está entre os melhores que eu já ouvi, os mais ungidos e bonito, não é? muito bonito, diferente, uma voz peculiar. Eu, essas meninas a gente olha assim e pensa que elas não cantam, não é mas canta, crente, cantem, crentes. Que coisa boa! É, é, Mantarsila fica orgulhosa, não é? orgulhosa de suas filhas e de sua família. É muito bom essa família, é um exemplo. Graças a Deus. É, vamos para ouvir, mas agora vejo. O profeta começa no parágrafo 168. 168. Depois que eu já havia falado sobre Josué parar o sol e a lua, essa beleza de mensagem. Essa mensagem a gente fala, essa é especial, essa é especial. Essa, e qual delas que não é mas é não sei mas tem umas que, essa série adoção todo mundo a partir de mim deveria estar familiarizado com essas com essa série adoção ele diz observem quando você tem observem quando você tem uma necessidade, talvez como Josué, então você já liga lá o que é que Josué está precisando. Se anoitecesse, ele ia perder gente demais do exército. Então ele precisou de sol. Coisa uh, uh, sobrenatural, não é? Agora, a Bíblia fala do natural e fala do sobrenatural. Essa que é a beleza da Bíblia. Sobrenatural, porque é sobrenatural parar o sol. Isso na, na, na malha dos cientistas, eles ficam doidos com jação e, e sorri a Bíblia diz que o Josué parou o sol. Ele tinha uma necessidade. Agora, ele tinha uma necessidade. E eu estou falando a milhares de pessoas, e cada uma tem uma necessidade. Cada uma tem uma necessidade. Agora você não pode ficar focado só na sua necessidade. Uma das maneiras melhor que existe para corresponder, receber uma solução, uma resposta para a sua necessidade é descansar. Não ficar inculcado naquilo, sofrendo aquilo. Descansa, encomenda a Deus. Ele nunca pensou nas circunstâncias. Ele falou isto, e isto era Deus. Se ele ficasse lá incomodado, o sol está caindo, e eu vou perder gente demais, eu vou perder a guerra. Eu te... Lamentando, não, ele falou isto, e isto era Deus. Quando Deus abre, entra em cena, gente, é diferente. Eu tenho um amigo, um irmão, um companheiro, muito especial para a mensagem do Brasil. Que está com o coronavírus, caiu nesse estado. E é justamente por lidar com o povo. É isso aí, porque dá vida para o povo. Então, eu já falei, eu falei a respeito de, de um jovem, saia daí, desse hospital. E de repente eu recebi a notícia, já saiu, saiu hoje. Saia daí, saia desse hospital com vida e saúde. Você crê que o sol parou? Crê? Então creia, creia de coração. Eu também creio. Eu também creio. Agora você diz o quê? Há uma voz só, mais de 4 mil pessoas. Eu também creio. Os que vão ouvir a fita depois falam a mesma coisa. Eu também creio. Como isso foi feito? Como isso foi feito? Que jeito? Explica a mecânica disso. Acha. Achou uma explicação para isso? Chama os cientistas, todo mundo. Eles não dão conta de descobrir nenhuma vacina contra o, o, o vírus. Mas vai, vai sair vacina, sim. Pode deixar. E Deus está dando só uma surra, né? É. Avisando que ele está chegando. Como isso foi feito? Eu vou explicar que jeito, meu. Irmão Brana, de jeito que eu vou explicar como isso foi feito, eu morrendo com sete anos e estar aqui com 84. Eu, eu, quando a gente completa um aniversário, eu completei é, aquela festa de arrombos, vocês lembram que eu completei 84? Aquela festa que Essa eu... <laughs> coisa boa é coisa boa. Eu estou aqui com 84. Como que foi feito? De que jeito que foi feito? Tanta curva, tanta volta, tanta esquina, tanta pancada, tanta acertada, tanto Eu estou aqui com 84. Não me garbo por isso. Eu agradeço por isso, porque eu estou servindo a noiva de Jesus Cristo. Estou servindo e hei de servir até o último fogo. É, a expressão é essa: eu quero morrer no púlpito. É, não quer dizer assim de eu cair no púlpito morto, não é? O que pode acontecer. Mas é, eu quero morrer pregando, não é? Eu estou em exercício pregando. Não, não, não tem. Não tem interesse de competir, não tem nada disso. E quando eu vejo um obreiro novo, com muito ciúme, com muito agarramento, falei meu filho, você ainda está verde. Você ainda está verde. É, é bom. É, é, é uma parcela necessária. Zeloso no bem, zeloso do bem. Fazer o trabalho com. Dedicação, é. mas tem um outro lado aí que é, é diferente. É diferente. E, mas é, é bom a gente chegar a, a essa estatura. A melhor estatura que tem não é 1,80m, não é 1,90m. Oh, que bizarrão! Eu vou fazer academia para criar músculos. Que bobagem, que besteira. É uma bobagem. Não. É deixar Deus fazer a, a obra. Foi Deus quem parou o sol. Como isso foi feito? Pergunta o irmão Brana. Não tente imaginar. Não tente quebrar a cabeça. Para de quebrar a cabeça. Isso não produz fé. Isso te esgota. Tudo que é minuciar, e, e detalhistas, detalhistas e coisas e coisas. Agora nós estamos vivendo a fase do mais um. É um sistema de saúde. É tal dieta, assim, assim, assim. De repente, descobre que aquilo não, não era, já arranja um outro sistema de saúde. Daí a pouco, aparece, apareceu uma pílula, apareceu uma vitamina, apareceu isso, apareceu aquilo, oh, e isso cura câncer, e isso cura diabetes, e vai indo assim... Cada dia é mais um, cada dia é mais um médico especial, com um tratamento especial. Tudo bem, tudo bem. Mas não pode ficar igual peteca, taca para lá, taca para cá. O melhor médico seu de boca é você. É você. Aleluia. Eu também creio. Irmão Brana disse. Por quê? Parou? Não trata de imaginar, mas isso foi feito. Você pensa assim, vai imaginar o trânsito de sua vida, dessa irmã, desde a Avenida Goiás. Como que isso foi feito? Como que isso foi feito? Eu não sei, eu não vou interpretar. Eu não vou explicar, eu não quero ter resposta. O porquê do sol parar? A resposta que tem é essa: é que ele precisava de luz. E o sol tem luz, o sol é luz, o sol da vida. E deu luz para ele até terminar a batalha. Eu também creio, você já citou isso. Mas isto foi feito. Jesus o fez. Jesus parou o sol e levantou suas mãos naquele momento crítico. Ele teve acesso a Deus. E isso foi o que aconteceu. O que, que aconteceu é que ele teve acesso a Deus. O que, que aconteceu com a Ana? A Ana, lá, a mãe de Samuel, lá no primeiro capítulo, o que, que aconteceu? Pergunta para ela. Deus entrou em cena, ela orava, foi criticada, censurada, até caluniada naquele tempo uma filha de Belial, não, é, você sabia, ela entrou, entrou, em, é, é, obteve acesso a Deus, e o, então o Eli teve, o sacerdote, o sumo sacerdote, teve a palavra na boca também pelo mesmo fenômeno, e isto foi o que aconteceu". Foi isso que aconteceu, vai-te em paz. O Senhor já ouviu a tua petição. Quer dizer, você vai ter um filho, e esse filho vai ser um profeta. Que beleza é a Bíblia! Não tente imaginar. Ai, Jesus. Ele levantou suas mãos naquele momento crítico. Esse momento é crítico. Levante a sua mão. Levante a sua mão. Naquele momento crítico, ele teve acesso a Deus. Oh, Jesus, eu estou aqui, torto como a vara de Moisés. Era torta, em nome de Jesus Cristo, aleluia. E isso foi o que aconteceu. Foi em tempo adequado tempo, tempo, tempo adequado. Às vezes que é fora do tempo, mas o tempo não é adequado para isso. Não, não quebra a cabeça, seja tranquila, seja tranquilo, seja uma pessoa calma, que espera, que sabe esperar em Deus, sabe encomendar filhos. Foi em tempo adequado. Aí eu paro aí. Para aí, fecha os olhos, fecha os olhos, pensando em tempo adequado para aquilo, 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 outro. O reino animal tem o tempo adequado. O reino vegetal tem o tempo adequado. Para nascer, brotar, crescer, ter o tempo de dar o fruto. A mulher, a moça, tem o tempo adequado para tudo, não faça antes do tempo, deixe o tempo ad adequado. O Espírito do Deus Vivo tinha visto a necessidade, ele já viu a sua necessidade. Ele viu o que, que você precisa. O Espírito de Deus vivo tinha visto a necessidade disto. Ah, dá para parar aqui. Põe a mão na sua testa, no seu coração. Isso quer dizer no peito esquerdo, tem uma coisinha batendo aí dentro, no qual habita o Espírito Santo. Ele tem visto a sua necessidade, ele sofre a sua necessidade. Você tem necessidade de saúde. O que é que você precisa? ter acesso a Deus. E ele vê a necessidade daquilo que você precisa desse emprego, do trabalho e de tudo na vida. E fez, ele então viu a necessidade disto e fez com que Josué dissesse isto. Pare, sol. Pare, detém aí, lua. O mesmo Deus viu a necessidade de Abraão. Ai, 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 ai. E agora, agora? O que, que Abraão tinha necessidade? Qual era a necessidade de Abraão? Não tinha nem um pastor, nem um, um profeta desses que. que Brota igual formigueiro, está cheio o mundo disso. Chega lá, vê a necessidade de Abraão, de Sara. Coitados, a necessidade deles é, é dar o último fôlego, respirar por última vez. O que, que tem esse casazinho aí? Vai durar mais uns dias. E todos dois vão embora. A hora que, que ela foi embora, Abraão gosta demais, apaixona e morre também. Essa é a necessidade de Abraão? É. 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 Eu, eu, eu vou no pensamento assim: eu vou lá na tenda de Abraão. Sai lá, Abraão já estava com as pernas meio tortas, parecendo um Jurandir, que é o único velho que tem aquilo, não é? <laughs> é, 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 é já está na mesma marcha. Viu? Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Que coisa boa! Vê aquele casalzinho, um segurando o outro. É uma bengala do outro. É a mesma coisa que duas bengalas sair andando. É. Qual é a necessidade? O mesmo Deus viu a necessidade de confirmar esta Escritura a mim, que aquela. Escritura é verdadeira também. Essa é a necessidade, que a escritura é verdadeira. O mesmo Deus viu a necessidade daqueles dois rapazes predestinados na casa da irmã Hatmuzer. E foi naquele momento que ele provou isto e confirmou sua palavra e eles então foram requeridos e foram cheios do Espírito Santo. Abraão tinha necessidade daquele encontro com Gabriel Elohim e Miguel. Ah, que força tremenda. Três forças em conjunto. Glória a Deus. A fonte da vida. A fonte da palavra. São Marcos 14 nós vemos uma mulher que creu nele, ela tinha tido uma necessidade. Olha, presta atenção, em São Marcos 14 você encontra uma mulher que tinha uma necessidade. E visto que ele tinha necessidade de levar seus, lavar seus pés. Eu, Jesus também tinha necessidade. De que ela, de, Segundo o costume, lavar os pés para aquela reunião. Chegava, tinha que lavar os pés, mas Jesus ficou com os pés sujos. Para quê? Para quê? Para que ela viesse, chorasse nos seus pés. Banhasse os seus pés com lágrimas e, consequentemente, enxugar os com seus cabelos e, consequentemente, ouvir: os teus pecados estão perdoados. Ouça isto, povo! Ouça isso, multidão! Essa é a necessidade? Então Deus já te perdoou. Olhe para cima, lave os pés de, de Jesus. Quando você vai tomar a ceia e vai lavar os pés de um irmão, você está lavando os pés de Jesus, como aquela mulher fez. Agora ouçam atentamente. Prestem atenção. Olhem para cá. Antes de concluirmos, ela teve apenas que estar inspirada para entrar em ação. A gente não pode passar corrido uma coisa dessa. Ela teve uma inspiração para entrar em ação. Não foi aleatoriamente, ah, ah, não. Foi uma inspiração para entrar em ação, porque ela já tinha ouvido falar acerca dele. E agora, o que ela ouviu, ela estava vendo, estava vendo pessoalmente. Ouvi, mas agora vejo, é Ele. Ela ouviu que Ele perdoou uma mulher de seus pecados, uma prostituta, e disse: Qual de vocês está sem pecado? dentro de uma multidão de gente que vai ouvir ainda, milhares, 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 porque se milhares ouvem no instante um, um, uma mensagem no YouTube, é, esparrama para o mundo todo, mas também essa bênção esparrama para o mundo todo. Cabe a você selecionar qual de vocês está sem pecado? Ei, irmão Brana deve ter vivido aquilo naquele momento. Atire a primeira pedra, conjugue. Atire, atire a primeira pedra. Vamos. Ela tinha ouvido falar acerca dele, mas agora ela ouviu. Ouviu pessoalmente. Ah, que coisa maravilhosa! Essa não é a sétima maravilha, é a maravilha das maravilhas. Ela estava inspirada para servi-lo. Ela estava inspirada para servi-lo, como essa mulher do pastor, como esta mulher do diácono, como esta mulher do banco, assentada em oração como Ana. Você não vai na igreja, você não vai ouvir uma mensagem somente como um necessitado. Uma necessitada, porque foi aquilo que você te levou a ouvir. Não, a sua necessidade é vê-lo, é comer com ele, é recebê-lo em porção dobrada. Esta é a única coisa que você tem que estar. Oh Deus, Deixe o Espírito Santo lhe dizer, você é um pecador. Não adianta ninguém dizer, ele é um pecador, ela está em pecado. Não. Isso funciona é quando o Espírito. Espírito Santo diz para a própria pessoa: você é um pecador, você está em pecado. É o Espírito Santo, porque ele convence do pecado, ele não atira a pedra, ele convence do pecado e ele dá graça para não pecar mais. Vai-te e não peques mais. Aquilo não foi um mandamento, aquilo foi a palavra falada, e ela não pecou mais, ela não vendeu seu corpo mais. Deixe que o Espírito Santo lhe diga: você está errado, você está errado, não é assim, não precisa ninguém dizer. Deixe o Espírito Santo provar a você através das Escrituras. Que você está escrituristicamente errado. Qual qual é o certo? Qual que é certo? É o Espírito Santo ou é você? É o Espírito Santo na própria pessoa. O Espírito Santo tem esse ministério distinto convencer do pecado. Pequei, Senhor, e o meu pecado está diante de ti, de mim. Aleluia. Pequei. Eu sempre faço o Salmo 51 a minha confissão. Sempre faço assim. E é melhor que todos façam isto. Não, Deus não mudou o coração de Davi, porque ele tinha um coração segundo Deus, e foi por isso que ele chegou e escreveu: pequei, e o meu pecado está diante de mim, pois ele. Somente se moverá através de um só canal direto de cada escritura de Deus. Ele, o Espírito Santo. Ele não deixará nada ser ignorado. Não. Se você o fizer, ele nunca lhe servirá de nada. Porque o Espírito Santo pode inspirar isto a você. Porém, se a alma não está correta com Deus, como examinaremos ou como, ou como examinamos nesta semana, de qualquer modo não é bom. Recordem, os falsos ungidos se levantarão nos últimos dias, não falsos Jesuses, mas falsos cristãos, falsos ungidos, falsos pregadores. Enganarão o próprio eleito? Se fosse possível, falso ungido não está mais no mundo. Não é o mundo que prega três pessoas e falso ungido está com a mensagem para ser falso. Para uma nota de 100 ser falsa tem que ter uma verdadeira. Uma nota fácil, uma nota fa falsa de 100 não está imitando uma de dez. De 10 reais, ela não está imitando uma de 20 ou de 50, ela, ela imita a de 100. O falso ungido imita a, a nota de 100, é falsário. É por isso que há tanta confusão, irmã. Você perguntou se Jesus está vindo. Porque a senhora olha os acontecimentos entre pastores. A senhora deve estar confusa? Não! Isso está profetizado. Observem. Observem, ele tinha uma obra para fazer por ele. Ela tinha ouvido falar. Digo, repito, observem, ela tinha uma obra para fazer por ele. Ela tinha ouvido falar dele. Agora ela o tinha visto com seus olhos. Vi, ouvi, mas agora vejo. Ela tinha uma obra para fazer. Que obra? Lavar os seus pés, enxugar-lhes com seus cabelos. Ela não tinha nada com que fazê-lo. Então ela se apressou para a frente de qualquer modo. Para fazer a obra, Deus forneceu a água e toalhas para lavar seus pés. Ela tinha ouvido falar de um Deus vivo toda a sua vida, mas agora ela o tinha visto. Ela tinha falado, ela tinha ouvido falar. O que Moisés falou dele, que todo o Velho Testamento falou dele. Mas agora ela tinha o, o, visto com seus olhos. Ela tinha ela tinha, ela, ela tinha ouvido que uma virgem conceberia e daria à luz um filho, que ele seria pai da eternidade, príncipe da paz. Ela sabia que ele, que era exatamente ele, como Simeão sabia que era ele. É, Simeão, despede teu servo em paz, porque os meus olhos já viram a tua salvação. Eu ouvi mas agora a vejo. Ela sabia que era ele e... A inspiração a atingiu e disse: Este é o mensageiro. Ele precisava de um serviço, ela não tinha nada com que servi-lo. Seus pés estavam sujos, mas de qualquer forma ela se apressou para a frente para fazer-lhe uma obra. Porque ela estava inspirada a fazê-lo. Qual é essa obra? Deixa, deixa você fazer a obra dele no seu coração, no meu coração. Lembrando, vai, vai e não peques mais. Não é mandamento, é a palavra falada, em nome de Jesus Cristo. Dá glória a Deus, dá glória a Deus com toda a sua força. Graças a Deus, em nome de Jesus Cristo. Tenha a sua cura durante esta mensagem. Tenha a sua cura, seja de que for. Seja o coronavírus, seja o que for. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Aleluia. Deus abençoe.